Eu só sei que eu sou apaixonada com minhas plantas e quero mais plantas. Eu tenho ali pimenta biquinho, que eu vou plantar. Mas já tá rolando, né? Fica naturalmente. Tenho a salsinha, tenho o alho poró que eu comprei, né? Que eu quero plantar, e ainda tem as outras que eu quero. Pra que estão as plantas de casa, gente? É porque a planta faz bem. Bem pra quê? Faz bem pra saúde. Bem pra saúde. Pra, ó, pro psicológico. Não. Faz bem pra tudo. Onde você leu isso psicológico? Eu não li, eu vi várias vezes. Eu senti. Eu vi outras pessoas. Por exemplo, minha mãe não tinha muita coisa pra fazer, mas quando ela começou a cuidar de planta, ela começou a mostrar, tipo assim, ah não, ela tem um compromisso em cuidar das plantas. E ela chega, comenta, fala que gosta. São várias coisas. Você vai conseguir perceber só se você praticar, entendeu? Praticar o quê? Planta? Boiar a planta? Igual eu tive uns problemas aí. Mas esses problemas, quando eu comecei a cuidar de planta, nossa, assim, eu sei que eles ainda estão ali, mas eu consigo enfrentar eles hoje, porque eu tenho minhas plantas, eu tenho meu compromisso com minhas plantas, eu converso com elas todos os dias. Quem conversa com planta? Eu converso com minhas plantas. E elas escutam, assim, é comprovado. Cadê o ouvido dessa? Então por que eu acho que elas estão tão bonitas assim? É a recompensa que elas me dão de ser bonita, de eu cuidar delas, que eu colocar adubo nelas, eu molho elas, converso com elas, mudo a terra quando tem que precisar, eu vou lá embaixo, busco terra, coloco terra nelas, bonitinho. Uma amiga minha ficou sabendo que eu gostava de planta, que eu tava doendo com a samambaia, me deu aquela samambaia, a mãe que tá bonita, tá crescendo. É. Além de você levar isso para outras pessoas, você vai conseguir mais... Que mais pessoas começam a gostar, porque ela tá vendo que você tá empolgado com aquela coisa, a pessoa fala assim, ah, é uma coisa que eu posso fazer também, então vamos fazer. Por exemplo, você não gosta de ler seus livros, de fazer seus estudos lá? Eu não gostava, eu vi o Selena e falei assim, ah não, também quero ler, me dá um livro aí, me recomenda um livro, é a mesma coisa. Qual livro que você leu assim, seu livro, você gostou? É o melhor livro que eu li até hoje. Quem recomendou? GH. Então tá bom então. Não, aí eu faço de planta, eu faço de planta, mas pra que planta? Mas ninguém tá caçando, eu não vi ninguém, sei lá. Tô bravo. Vou sair de casa, eu quero ter uma planta de casa, eu quero molhar ela, regar, coitado, ninguém precisa. Eu tava na fila da lotérica, e conversando com a mulher lá e falando de suculenta lá com ela. Ela falou assim, você gosta de planta? Eu gosto. A mulher abriu o celular dela pra mim, nós na fila da lotérica, começou a mostrar que é um monte de planta assim. Já fiquei apaixonada com as plantas dela. O celular da foto. E a minha moça tem uma dama da noite. Eu não sabia que dama da noite era tão bonita assim. É, as flores dela, uma coisa mais linda. Dama da noite a gente vê no boate azul. Não. É uma flor. A flor, coisa mais linda. Sobra à noite. Sobra à noite. E o cheiro. Ela falou, você tem que ver o cheiro que dá. Eu falei, o cheiro você já não. É só pegar a planta e passar. É um cara. Essa planta é um cara. Nossa, linda demais. A minha moça nas plantas dela. Falei, já fiquei apaixonada com as plantas dela. Nós duas, nós estávamos na fita da terra. Nunca vi a mulher, ela nunca me viu. E nós simplesmente... O assunto em comum era planta. Era planta. Aí o assunto rendeu, porque ela mostrou um monte de planta. Imagina, você vai conhecer uma pessoa e a pessoa gosta de planta, você não. Não faz parte do seu grupo de pessoas ali. Como é que você vai conseguir dialogar com a pessoa? Sendo que ela mais gosta é planta. Nós só não temos um ponto em comum. Você não tem um ponto em comum com a pessoa, mas imagina se você tivesse. Não ia dar mais certo as coisas? Talvez sim, porque você queria namorar com o espelho? Não, quero que a pessoa seja isso e isso aqui parecido comigo em certas coisas, certos hábitos. É igual eu converso com pessoas que gostam de animais. Eu gosto muito de cachorro. Não sou muito fã de gato. Mas quem tem gato eu respeito. Mas eu pra mim, eu não queria. Mas igual eu converso com quem tem cachorro, fala de cachorro. Gente, eu sei falar tudo de cachorro, nós vamos conversando, e ali nós vamos falando sobre cachorro, e ali o assunto vai só fluindo. Agora, voltando à planta, quando era pequeno, eu estudava, a primeira planta que eu cheguei a plantar foi eu pegar algodão, pus na água e coloquei o feijão. Passou uma semana, a planta morreu. Ou seja, eu tive experiência com planta. Só uma interrupção básica aqui do editor. Vemos que GHM é traumatizado com planta. Agora isso explica todo o seu ódio contra a planta. Mas não vejo ninguém querendo ter isso em casa. Ainda mais cacto.
você não soube cuidar, que o princípio daquela experiência era você completar o ciclo de vida do feijão, mas você não conseguiu completar ele. Mas você come arroz, feijão, então você tá comendo planta, mano. Você come planta, mano. Você não tá falando na cadeia alimentar, então, mano. Tudo que você consome deriva da, de... De planta? De planta. É. Então você agricultou agora? Hã? Por agricultor agora? Não, mas tudo que você come deriva de alimentos naturais, que começa de um processo natural, vai industrializando ele até virar o seu fast food lá que você gosta. Que livro você leu isso? Se tivesse um espaço, eu ia fazer uma horta pra mim. Não era fácil virar jardineira, não? Mudar de ramo, profissão? Ué, posso fazer de tudo um pouco. Porque eu fico apaixonada de ver os alface, as couve, essas plantas, almeirão, essas coisas que eu gosto. O que é almeirão? Almeirão é uma folha verde, muito gostosa. Ela amarga um pouquinho, mas ela é ótima. Não, mostarda também. Muito gostosa, amarga um pouquinho, mas decide aí. É bom você entender isso, porque gostar do que é amargo é. Tudo que é amargo é bom. Não é não. Pra saúde. Não é não. Não é não. Não, isso aí. Tudo que é amargo é bom. Não é de planta. É de planta. Planta amarga é bom? É. É. Pra saúde. Sendo o gosto chá. É bom. Chá é o quê? Excelente. Chá é o quê? Chá é excelente antioxidante. Chá é planta? Claro que é. Então chá pode ser bom. Qualquer outra coisa não. O chá fica bom porque você adicionou açúcar. Não. Tem açúcar. Tem gente que põe adoçante. Também, vai ativar o sistema do cérebro de recompensa, a região. Cérebro de recompensa de planta? De planta. E fica com eles. Por que a pessoa gosta de mexer com planta? É uma coisa que você concentra, você está ali no momento, você esquece o resto das coisas. Então, querendo ou não, você está concentrado naquilo no momento, no presente, você está focado naquilo. Então, você vai, naquele momento você esquece os problemas. É uma terapia. É tipo aquele treino para as academias, então você está focado naquilo? Porque eu acho que... Só que aí você vai ativar outras coisas, né? É, vai ativar a endorfina também, tá queimando caloria. Mas tipo, eu acho que 85% dos nossos problemas não acontecem. Você fica pensando naquilo, mas nem tudo acontece. Começa na mente, né? É, tudo começa na mente. É um início. O auto-julgamento, ninguém sai ileso, é uma frase que eu ouvi. Você se auto-julga, você se auto-prejudica, você se auto... Tipo assim, não vou fazer aquilo. Você acha que, por exemplo, eu tô achando que você tá pensando uma coisa de mim, sendo que você não tá pensando. Eu tô auto-julgando a situação, entendeu? Mas você tem alguma coisa? Você tá auto-julgando as pessoas a gostar de plantas sem você entender do assunto. É uma coisa que você criou na sua mente. Mano, pra que planta dentro de casa? Só eu que respondo só isso, pra quê? Eu vou falar meus prós, depois você falar os contras. Pode ser. Planta dentro de casa, os benefícios que ela vai te trazer. Número 1, ela vai embelezar o ambiente. Número 2, ela vai eliminar as impurezas do ar. Número 3, ela vai gerar oxigênio. 4. Acabou, tem mais nada. Tem mais, espera. A gente espera a lotação. Esperar a planta decidir. Tem mais, eu sei. Deu 4 coisas só. Eu vi na novela, eu fiquei apaixonada. Novela? Na sala da mulher, então eu quero meu cacto dentro de casa. Ela não te dá trabalho. Quem? A planta não vai te dar trabalho dentro de casa. Isso é o quinto benefício? É o quinto benefício. Ah, não vai te dar trabalho. A planta não vai te incomodar. Ela não vai fazer barulho. Não. A planta não vai te dar mau cheiro. É depende. Não dá. O que é? Se não cuidar dela, pode morrer pra descer aí, ué? Pode, mas você tem que cuidar. Você mesmo conseguiu cuidar do feijão. Como é que você quer falar pra gente mas foi... ter cuidado com as plantas? Mas foi na escola, eu tirei lá na matéria de ciência, eu consegui meus pontos, acabou o feijão, acabou planta, pra então, quê? Então você só quer o que você precisa, você não quer dar para as outras pessoas o que elas precisam. Quinta, cara, se você vi... conseguiu o que você quer, tá bom, tá beleza. Não, pode comer lá o feijão. Eu parecia que eu sou egoísta do jeito assim, falando de mas tipo assim, vamos pensar, tentar me defender aqui agora. Como que eu posso dizer? Eu queria passar na matéria, então eu plantei o feijão no algodão na água. O feijão nasceu, a plantinha. Eu ganhei os pontos, acabou. Acabou, então. Justo. Agora eu não vejo ninguém sair de casa acordando assim, oh meu Deus, eu tô com vontade de ter planta dentro de casa. Um dia eu acordei e falei, eu quero ter planta. Aí a primeira planta, a minha vizinha falou assim, você quer ter uma planta? Então eu vou te dar uma planta. Ela foi me deu uma comigo, ninguém pode, junto com esse pato de soja. A primeira planta que eu tive. Acordou pensando nisso? Aí um dia meu cunhado falou assim, ah, eu vou mudar o apartamento, não posso levar o pé de pimenta, porque não vai caber lá. Você cuida dele? Cuido. Já foi minha segunda planta. Tá vendo? A terceira planta foi a trepadeira.
que ela tava aqui, eu comecei a cuidar dela. E agora eu já tenho mais plantas, né, gente? Quantas plantas você tem hoje na sua casa? Eu acredito que eu tenho umas 20 plantas. 20 plantas? Quantos litros d'água você gosta para alimentar suas plantas? 6 litros. Aí, poderia estar ajudando o corpo humano? Você não vai consumir a água que você está colocando nas plantas? Não consome. Porque na frente é separado. É água mineral, é água da rua que vem cheia de cloro. Que pior ainda! E não mata as plantas. Se a planta pode ser considerada como bicho de estimação, para quem não tem cachorro e gato, trata a planta com água suja. É pior ainda. Água limpa. De cloro. Que muita gente bebe. Quem bebe isso, mano? A planta vai consumir o cloro e vai eliminar pelas folhas. É, vai consumir aquele cloro e vai eliminar pelas folhas. É, não faz parte do processo de alimentação dela. Mas ele não vai ficar naquela terra, ela vai tirar. Quem? Todas as plantas. Deixa eu falar um negócio que você percebeu que por trás de cada planta tem uma história? E o que prende as pessoas? Uma das coisas que prende as pessoas são histórias. História prende as pessoas, porque a pessoa gosta de história. Gosta de história. Passado. Por isso na escola tem uma matéria história. Por isso que na maioria da parte das histórias, as plantas estão sempre linkadas às grandes guerras, grandes movimentos. Sempre teve, igual por exemplo, Guerra do Chá, que era por causa de certo tipo de planta lá, que não podia ser transportado. Aí teve uma guerra, o pessoal teve que sair lá da França, de Portugal, aí veio pra cá, parar no Brasil, tem um monte de coisa. Foi parar nos Estados Unidos, começou a matar o pessoal de lá. Estuda a história depois. É por causa de plantas, algumas coisas lá, plantas medicinais, algumas coisas, porque era muito caro na época. E só certo tipo de pessoa podia ter. Aí o pessoal começava a roubar. Eu sou bom de planta porque... Só por esse motivo que planta é chá. E tem um personagem que eu admiro, Patrick Jane, ele toma muito chá. Só por causa desse detalhe. Caso contrário... Igual minha planta ali, chifre de viado. Chifre de viado, não. Ela tava planta. Naquela mesmo. Quem é que deu nome nas plantas, então? Aí isso eu já não sei. Foram os cultivares delas. A planta, essa planta não tem aqui no, na América... América do Sul. Na América do Norte, América Central, América do Sul. Essa planta não é daqui. Essa planta é uma planta asiática. Pois é. Você tem uma planta da Ásia aqui. E ela tava na casa da minha vizinha, toda quebrada, toda... Eu falei assim, gente, me dá essa planta pra mim, já que você não tá cuidando. Deixa eu cuidar ela em casa. Ela falou, pode levar. Aí eu trouxe a planta. Como é que a planta me agradeceu? Como é que tá linda? Eu imagino o primeiro agricultor. Ele foi, pegou, vamos comer isso aqui. Mordeu. Esse aqui eu chamo de pimenta. Nossa, velho. Que esse cara arrumou? Não sei. Sei que eu tenho minha pimentinha ali. Já plantei a outra pimentinha dele de moça. E agora eu vou plantar a pimenta de biquinho. Porque eu gosto da pimenta de biquinho. Ela não arde. Só tem uma azedinha, que é a coisa mais gostosa. Que eu acho muito gostoso. Que eu como ela assim tranquilamente. E ela é muito gostosa. E assim, planta pra mim hoje faz parte da minha vida. Ter planta. E tem muito mais planta ainda que eu quero ter ainda. Cada lugar que eu vou, que eu vejo uma planta diferente, eu tô querendo uma muda. Não tem espaço pra ter planta dentro de casa, isso tudo não? Já tem mais de 20? Não, aqui eu já tenho espaço pra duas, dentro de casa. Duas? É, lá fora a varanda é grande, ainda vai caber mais. E como é que nós vamos entrar dentro da varanda? Nós vamos entrar do portão pra porta. Como? O portão pra porta eu vou deixar o espaço. Ah, tá, então vou ter que redar aquela que tá ali, ó. Você usa aquela área ali? Usa pra não ver a bicicleta ali? Põe a bicicleta. Põe a bicicleta lá. Acho mentira! Você não vê que eu põe a bicicleta lá naquele pedaço não? O menino do portão da minha vida que eu tenho que tomar cuidado pra não atropelar as plantas pra não ficar ouvindo xingo. Pois é. Aí, duas coisas que eu tenho que ativar o cérebro com a bicicleta. Mas eu deixo aquele pedacinho ali e pra cá fica tão cheio de planta. Não, pra cá não tem pra ficar, ninguém repara. Eu quero ali a pilaça ali, ué. Isso que eu vou estar. Na verdade, todo mundo repara. Quem repara? Até você repara, porque você tá se incomodando. Pois é, você tá reparando minhas plantas. É diferente. Né, nada. Eu sendo crítico, talvez. Não elogiando. Olha que bonitinho, incomodando isso aqui. Tinha mulher também. Vou começar a cantar com a planta, bonitinha. Acordar da bom dia da planta, mano. Quem mais faz isso? Todo mundo que tem planta. Não acredito, não. Tem uma mulher, eu vieram falando na lotação, nem sei quem ela te liga, eu nem fiquei reparando, né? Só tava ouvindo. Na lotação da Alvorada, dizer que mora ali no fundo da Alvorada ali. Que a casa dela, a varanda dela, não tá nem cabendo mais nada, só tem planta, que ela conversa todo dia, que a maior felicidade dela é de ver as plantas dela tudo bonito, porque ela vai lá e conversa com as plantas dela todo dia. Vê a mesma? Eu fiquei tão feliz. E ela disse que todo mundo chega lá, fala uma planta bonita, se você não dá uma mudinha, não? E ela dá uma muda pra todo mundo que pede ela. E eu conheço onde que é a moto. Se eu souber onde que é a moto, eu vou vir com um caminhão de muda. Pra que muda? Pra pôr na onde? Pra colocar na varanda. Tem terra? Tem. Ó,
É gratificante você cuidar e a planta ficar bonita. Imagina, você plantou feijão lá, o feijão morreu. Eu não sei como é que você sentiu, mas transferindo isso aí para outras áreas da vida, imagina se você fizer o mesmo. É. Como é que você vai sentir? Ah, não, eu quero realizar um sonho, mas eu deixei o sonho morrer no meio do caminho. Agora, se você realizar o sonho, investir nele, cuidar dele até se tornar real, aí você vai sentir gratificante. E vamos tornar um gênio também. Eu falo pelo meu cacto. Olha o cacto. Eu ganhei desse tamanhozinho. Não, o cacto olha, vai que ele cresceu. Olha o tamanho que o cacto tá, o tanto que ele cresceu. Não, o cacto vai que ele cresceu. Sentar no deserto, mas tudo bem. Agora, uma coisa que me incomoda é... Pra que planta no banheiro? Alguém sabe responder? Porque fica, o ambiente fica bonito. No banheiro? No banheiro. Você tá tomando banho? Que ele tem, no meu banheiro que não cabe, porque se coubesse, eu ia colocar um espaço de São Jorge lá, porque eu vi numa novela... E outra vi... novela, aquele problema desse não, pô, planta no banheiro, nossa, eu tenho que parar de ver televisão. A novela tá me ensinando, eu ia colocar planta no banheiro. E eu vi no Receitas do Pai, ele é um homem Receitas que... Receitas do Pai? É. Ele é o Jim, pai de todos? Ele é muito... É conhecido no Facebook, ele faz receita. Receitas do pai, o canal dele que chama. Pai de quem? A cozinha dele é cheia de planta. Pra samambaia caindo assim, é a coisa mais linda. Eu fiquei apaixonada com a cozinha. Então eu não como na casa desse cara. É a mesma coisa se estiver cheio de gato lá, você comer lá. Não, gato não, mas planta é outra coisa. Ah? E a cozinha dele é a coisa mais linda. Quem puder ver o canal dele, chama Receitas do Pai. Ele tá no Facebook, ele tá no YouTube. Editor, você corta seu pai, não faz um pagando de graça, não. Eu não quero. Às vezes a gente até... ver por causa das plantas, né? Não por causa de... Ver o quê? Ó, canais nacionais que é muito famoso no YouTube. Editor, depois tem... que falar, você corta também, não dá paga de graça, não. É, tem Vida no Jardim, tem um botânico no apartamento, o cara é professor em botânica, formado na faculdade, não sei o quê. Em Harvard, Guadalajara, ele formou, foi lá, Guadalajara. Dá aula, o cara é muito rico. Só com planta, o cara... Olha o retorno financeiro que o cara tem. Além de dar aula, ele tem um canal no YouTube com mais de 500 mil inscritos. Tem uma página no Instagram com mais de 500 mil seguidores. O cara tem não sei quantas lojas aí que vende planta. Importa pro Brasil todo. Fora os patrocínios que ele ganha. Só com planta. Por que que eu queria, assim, mexer também com planta, alguma coisa assim? É uma coisa que eu não precisaria preocupar muito, porque eu não precisaria gastar muito tempo cuidando delas. Mas se eu quisesse vender, eu poderia abrir uma floricultura ou colocar na internet. Também seria uma forma de render dinheiro, falando de investimento assim. Por exemplo, uma pessoa viu uma foto de uma planta daquela página do Instagram e gostou. Uma pessoa mesmo perguntou, como é que eu faço pra garantir uma planta dessa aí? Só que eu morava em São Paulo, tinha como enviar pra ela. Correios? Alguém conhece isso? Não tem como. É muito difícil. Morre. Algumas não. As que não vão morrer são os cactos suculentos. É, essas daí não vai morrer, porque elas aguentam o calor. Agora, por exemplo, você tem que ter uma visão ampla para qualquer tipo de negócio. Imagina, você não gosta de planta, mas se você vendesse planta, você ia gostar do dinheiro que você ia ganhar. Então, automaticamente, você... Ah, não, vou vender, vou começar a vender planta. Automaticamente, você ia começar a entender. Ah, não, eu vou vender planta, eu vou estocar quantidade de planta aqui, mas eu sei que essas aqui precisam de água todo dia. Essa aqui não, porque aquelas ali morreram, essa aqui não. Você ia, querendo ou não, você ia começar a conhecer, só. Não tem como, só. Você tem que, mesmo você não gostar do negócio, se aquilo vai te gerar um lucro, você tem que começar a entender. É, se entrar dinheiro dentro de casa, comprar até alguma coisa, porque tipo, o segredo de sucesso financeiro é vender alguma coisa. Por exemplo, vem alguém para vender a sua mãe, comprar bolo, comprar bombom, vem a... Ah, gostei daquela planta. Vai levar tudo, moça. Não, vai levar. Né, filho? Aí a pessoa pensa, fala, não, eu compro de sua mão se você tiver uma muda aí pra mim. Sua mãe vai. Tem, suculenta, você não tem muda. Pode levar em bosta, quer com vaso já? Não. Vai dar uma sacola. Até ajuda essa escada. Ah, não. Não é assim que funciona. Funciona, aí eu vender a planta, pronto. Não é assim que funciona. Pois é, então é isso aí. Sobre o assunto de planta, assunto encerrado, que eu vou fazer um negócio ali. Então, fechou, falou, até a próxima, obrigado. Eu acho que. É, vou agradecer aí, e a gente teve uma pessoa que tentou debater o tempo todo contra, eu acho que ela não conseguiu. Não, se conseguiu. Todo mundo ouviu o podcast aí, fala aí quem que vocês acham que tá certo ou errado. Mesmo a pessoa não gostar de planta. Comentem, faça alguma coisa, editor, faça o seu trabalho, faça a parte direitinho, coloque os dois lados pra poder tentar me defender também.
Porque, tipo assim, eu não sou advogado, mas... Editor, coloca todas as minhas falas, viu? Não corta nenhuma. Só corta as falas do YouTube lá, que nós não fazemos divulgação, não. Não, coloca a receita do pai. Não, ninguém vai dar seu pai, não, gente. Eu tô brabo. Pai é Odin. Acabou de pranto? Acabou. Tá, fechou.